E aí, turma? Olha a nave de hoje. Resolvi gravar à noite. A imagem não fica tão boa, mas em compensação a iluminação fica animal, que eu vou mostrar para vocês já, já. Olha que Scania maravilhoso. Todo calçado com roda de alumínio. Na dianteira, na tração, roda idêntica ao modelo original, né? O modelo do Scania mesmo. Roda de alumínio na carreta. Vou começar a falar os acessórios aqui agora, vocês vão ver que vou ficar um bom tempo aí falando. Interclima, anteninha de teto de metal, buzina de metal, retrovisor iluminado, quebra-sol iluminado, retrovisor duas lentes, adesivos prateado, né, refletivo aqui, cromadinho, fazendo um detalhe, plaquinha, um aqui pra cá que tem mais, tanque de alumínio, escapamento, caixa de bateria, o detalhezinho do filtro de óleo, para dar aquele tchan. Um detalhe na capa do câmbio, personalizada, luz de quinta roda, trava de cabine, escada, bujãozinho de ar. Do lado de lá tem o tanque de ar lá, vou virar ele aqui. Tanque de ar da Leso, escapamento. Tanque de Arla é esse, né? Esse aqui é o filtro do escapamento e tanque de combustível de alumínio. Um caminhão muito bem equipado e modesta parte bem montada, né? Carreta graneleira, três eixos. Até no step tem roda de alumínio. Vocês veem o luxo dessa carreta. Para-choque escamoteado, aquela suspensão top que vocês já conhecem. Um balancinho. Uma cor muito bonita, um grafite, né, metálico. E agora eu vou começar a apagar umas luzes aqui para vocês verem um efeito aí que tem a iluminação dos caminhões que a gente sempre fala, né? E aí como a gente grava durante o dia, não dá para ver. Mas à noite começa a ficar legal, ó. Vou apagar essa luz aqui. Vocês veem que já vai mudando, ó. Agora eu vou apagar a luz lá do fundo. Vai virar um breu aí, hein, turma? Ó como é que já muda, ó. Vocês podem ver lá fora, tá de noite, ó. Na verdade tá escurecendo. Vamos pra breu. Penumbra total aqui, ó. Olha como que o farol do caminhão ilumina bem, ó. Top, né? Pisca alerta. A luz de quinta roda aqui, ó. Como que fica legal, ó, à noite, ó. Que é a luz do bandido, né? O cara vem aqui pra ele ver se não tem ninguém aqui em cima do caminhão aqui. As lanternas do cavalo, ó. As luzes lateral da carreta que eu sempre falo, ó. Tão vendo, ó? Fica bem legal à noite. E a iluminação da carreta. Olha que top. Show, né, turma? À noite é um show à parte. Quando eu vou nas pistas e andar com os caminhões, a parte mais gostosa é a parte noturna. Que pena que chega de noite e a gente já tá cansado pra caramba, né? Mas é isso aí então, turma. Olha que conjunto animal. Aí, turminha, vamos dar partida nele pra vocês verem as funções da criança. Ele tá com MFC 01. Então vamos lá, vamos dar partida nele. Olha como que o som desse caminhão tá bem alto.
alto, né? Vocês viram aí que eu tô acelerando ele aqui, que eu coloquei ele em ponto morto. Eu vou tirar o ponto morto agora. Agora eu posso acelerar que ele vai andar, ó. Direita, esquerda. Iluminação. Pisca-alerta. Câmbio. E aquelas outras funções que vocês já conhecem do MFC, que eu já mostrei aqui algumas vezes, tá bom? Top demais, vamos desligar ele, afogar. Aumentar o volume aqui um pouquinho. Show. Turminha, o recado que eu tenho para dar para vocês é esse caminhão aqui agora que vocês acabaram de ver o vídeo dele, tá no sorteio novamente. Se você não participou daquele lá, participe desse. É uma baita de uma oportunidade de você adquirir uma joia dessa. Não perca. Eu só tenho a agradecer a todos que participaram do sorteio anterior. Não deu para quem quis, esgotou rápido demais. Fiquei muito feliz, muito contente mesmo. E esse tá na vez agora. Então você tá assistindo esse vídeo, corra. Eu vou colocar aqui embaixo como que funciona para vocês. Vou colocar aqui embaixo não, na sequência do vídeo vocês vão assistir um passo a passo de como que você entra no site, adquire seu bilhete e participa do sorteio. Não deixa de participar, turma. Esse caminhão é apenas R$19,99, R$ 20. Com R$ 20 vocês praticamente não fazem nada. E vocês... Ah, Rogério, mas eu nunca ganhei nem um frango em quermesse. Cara, é o que eu sempre costumo dizer. Coloca o anzol dentro da água. Se você não deixar o anzol dentro da água, você nunca pesca nada. Pega lá, joga um númerozinho e deixa o anzol dentro da água. Você pode ser fisgado. Vou colocar também o último ganhador. Saiu para o número 261. Como que é o nome dele? Danilo Diniz. Danilo Diniz, número 261 da Loteria Federal, que foi o último sorteio daquele Scania branco que eu mostrei para vocês aqui. Vou colocar um videozinho dele aí, pra vocês verem a felicidade do rapaz. Tá? Acho que tá sem acreditar até agora, já faz uns 3 dias que eu entreguei o caminhão para ele. Ele tá sem acreditar ainda. Eu fico muito feliz, mas muito mesmo. Eu já fiz mais de 100 rifas, por isso a gente faz rifas já faz mais de 7 anos. Acho que uma coisa assim. E são assim, aqui o prêmio sai mesmo, esse caminhão pode ser seu. Vocês já viram aqui, quem acompanha o canal há mais tempo, já viu aí que já foi caminhão para os Estados Unidos, já caminhão para tudo quanto é lado. De primeiro a gente fazia pelo WhatsApp, pelo grupo. Hoje não, hoje a gente evoluiu e está com uma plataforma online. Então assim, ó, não perca a chance. Vai lá, adquira seu número. Se você não ganhar nesse, insista, compra um número só. Só um. É a dica que eu dou para vocês com essa vivência que eu tenho de rifa. Não estou falando aqui papo de vendedor, eu quero vender para vocês. Estou falando uma experiência que eu tenho. O Danilo Diniz, que ganhou o Scania branco, que eu mostrei para vocês aqui agora, ele jogou um número. Um número, e ele ganhou com um número, entendeu? Aonde eu estou querendo chegar? Se for para você, seu, é com um número só. É claro que se você jogar mais, a sua probabilidade aumenta. Isso é matemática, não sou eu que estou falando. Se você tem 1% de ganhar, você vai ter 2, você vai ter 3, você vai ter 4, você vai alavancando as suas chances. Mas não deixa de participar, tá? E assim, voltando ainda, sendo chato nesse assunto, é que eu tô querendo passar o que eu sei para vocês, turma. A rifa ainda é o jeito mais fácil de ter um caminhão desse. Eu sei que o custo é muito alto, concordo com vocês, tá? Eu não tenho culpa disso. Muitas peças desses caminhões são importadas em dólar, que a gente compra, principalmente parte de eletrônica. Então, assim, eu não posso fazer muita coisa. Eu sou vítima do país que vivemos como vocês, devido ao preço das coisas que a gente vive. Então, assim, joga um númerozinho, arrisca e tudo de bom. E vamos que vamos, tá bom? Não deixa de participar. Esse conjunto pode ser seu e eu posso te ligar. Acompanha aí o vídeo do ganhador da última rifa que eu mostrei para vocês no Scania branco com tanque. E na sequência o vídeo como que faz para participar, tá bom? Um abraço!
E aí, mestre, o que, que você achou aí da criança? Top demais, você tá maluco, cara. Completinho. É. Agora é sair pra rodar, né? Você tinha noção do tamanho? Não, do... cara, é pesado, acabei de pegar ele aqui. Achou pesado? Pesado, pesado. Completinho. Achou que era pequenininho, cabia na mão? Não, eu falei, eu tô com medo de não caber no porta-malas do carro. Você viu o tamanho do meu carro? Já vai caber assim, tem que caber, né? Beleza. Aí, pessoal, esse aí é o Danilo Diniz, número 261, ganhador da última rifa. Parabéns, não, Danilo. Obrigado, hein? Top. Só ser feliz agora. Já hoje a gente vai dar a volta. Aqui, turma, ó, vou gravar pelo celular aqui mesmo pra vocês verem como que é fácil e sem ter corte. Rapidinho, ó, vocês estão assistindo o vídeo aqui, ó. Ré, direita, tá esquerda. Vendo? Vamos desengatar. Aqui embaixo, ó, vocês vão na descrição do grupo, ó, do vídeo, ó. Tá vendo aqui, ó? Mais os detalhes aqui da descrição, ó. Aqui, ó. Descrição do link do sorteio. Já vai ter aqui o link, ó. Só clicar no link, ó. Você já vai ser direcionado lá pro site, ó. Esse aqui é o meu site, ó. Esse é o sorteio desse caminhão que tá rolando agora, tá vendo? Desse scanner que vocês estão assistindo. Então você gira aqui pra baixo aqui, ó. Vai estar aqui, ó. Aqui, ó. A rifa dele, ó. Scania com carreta graneleira. Adquirindo um bilhete, ó. Clicou? Já vai abrir a rifa aí, ó. Aí aqui você, no site você consegue ver toda a descrição do modelo aqui, ó. Tá vendo, ó? É um Scania com carreta graneleira, muito completo, com rádio controle, todo calçado com roda de alumínio. É toda a descrição desse caminhão que vocês estão vendo aqui, tá vendo, ó? Então aí vocês vão aqui, ó, gira aqui pra baixo. Aqui é se você quiser comprar vários números ao mesmo tempo. E aqui, ó, mais pra baixo é a cartela. Ah, Rogério, eu quero o número 35 e eu quero o número 53, ó. Beleza, o sistema já colocou para você aqui, ó. Você só vem aqui em comprar e aí faz o Pix, né? Tem todos, vai ser explicativo aqui e pronto, você já está participando do sorteio. É bem simples, tá bom? Depois que você finalizar a compra, para você saber onde estão seus números, é só você voltar aqui no aplicativo, ó. Eu saí do site. Vocês vão entrar de novo no aplicativo, no site aqui, ó. Clica aqui nessas três barrinhas aqui, ó. Vai em login. E depois que você fez o login, vai pedir o número do seu celular. Você coloca o número do seu celular, você clica aqui de novo, vai aparecer aqui para vocês. Minhas compras. Só clicar em minhas compras que você vê todos os números que você escolheu. Tá bom? Essa aqui é aquela famosa Indique Ganhe, que eu mostrei para vocês. Vocês podem me ajudar a vender esse caminhão. Igual eu já falei nos outros vídeos, é só você vir aqui, Indique Ganhe, se cadastra, pega o link que vai gerar aqui e sai divulgando para os seus amigos. Você vai ganhar uma comissão de 20% do valor dos números que você vendeu. Você vendeu 10 números, você vai ganhar 20% em cima. Assim você está me ajudando a divulgar a rifa desse caminhão e ainda tirando uma grana em cima. Beleza? Simples assim, sem nada de demais. Beleza? Então é isso aí, turminha. Tudo de bom. Fica todo mundo com Deus aí. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Tem um botãozinho aqui, inscreva-se. Tem um sininho para você ativar para receber todas as notificações quando a gente lançar novos vídeos, tá bom? Fica todo mundo com Deus. Um forte abraço e tudo de bom. O próximo provavelmente vai ser o amarelão que eu vou mostrar para vocês. Está quase que pronto, mas ainda faltam uns detalhes e aí depois eu mostro para vocês. Esse não é da rifa, né? Esse é de cliente. Um abraço.